Não é já? Já. Ei. Ei. Ya. Ei, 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 ei. Ei. Olá pessoal, então hoje é terça-feira, estamos de volta. Bem pessoal, aqui a casinha já está mesmo a ganhar forma. Vou só fazer assim um sneak peek. Ui! Viram? Bem, Luís, o que é que se passa? Continua aí, amor, continua aí. Mas vai ser um dia mais chill. Eu vou, apetecer-me, lembrei-me assim, porque é que eu não faço um carelo? Nunca fiz. Eu vou tentar fazer hoje um carelozinho de frango, claro que eu vou me arreter na net, mas eu, o que eu sei é que leva leite de coco. Pronto, vou fazer um carelozinho, depois como prometemos, vamos fazer assim uma mini dança, uma dançazita, porque prometemos no vídeo anterior. Pessoal, eu não sei dançar, está bem? Para além disso, eu vou estar de pijama, não me obriguem a vestir, porque já fomos lá fora a procura de algumas coisas para acabar a decoração da casa e eu já me sujei, então cheguei a casa, pus o meu pijaminha e já ninguém me tira, ok? Por isso, aceitem as minhas trancinhas lindas. O que é que se passa, Luís? Eu sou só espectador? O que é que estavas a fazer? O que é que eu estava a fazer? Estou a gozar contigo. Não. Vê lá, vê lá. Bora. Pessoal, eu pensei... Bom, queria mostrar hoje um bocadinho da sala. O Luís diz que devia fazer a house tour inteira. Mas eu queria mostrar assim já a sala. A sala falta só uma coisinha de nada. Não, é assim, pessoal. Eu sei que vocês estão ansiosos. Eu sei que a Isa está muito mais ansiosa do que vocês. Mas ainda faltam uns pormenores muito engraçados na nossa sala, que eu estou a vê-los ali, ali, ah não, ali não, e ali. Aquele já está. Não, não, é aquele, ficar. Aquele não. Ok. É o templo. Ok, está bem. Apesar que era uma imagem que já vinha, não reparei. Ah, basicamente ainda falta pôr quadros nas molduras. Exatamente, quadros nas molduras. Quadros nas molduras. Não é assim que telas se diz, são posters ou imagens ou são fotografias. São posters, ok. Ou fotografias, não são quadros. Ok. Mas já, ainda não está prontinha, por isso, I'm Só sorry. Só uma coisa que nós não vamos fazer nesta sala. O quê? Aliás, duas. Uma nós já tínhamos dito que era pôr um forro no sábado, vai ficar mesmo assim. Enfim. Oh, meu amor. Estás tão bela, mas... E uma das coisas que eu não sei mesmo o que é que eu vou fazer é a coffee table, que é a mesa de centro. Mas quando nós temos a house tour, se não tiver feito, é ficar assim, porque a sala já está lindíssima. Eu queria bem falar sobre... Bem, eu vou dizer. Então hoje, nós fomos à procura de pampas. Eu não sei se vocês sabem o que é que são pampas. Não vão saber, eu também não sabia. Tu acho que tu inventaste essa palavra. Não inventei nada, agora uso assim imenso. Pronto, pessoal, vocês não estão a perceber a nossa aventura hoje. Nós queríamos até ter filmado, mas achamos melhor não, porque podiam chamar a polícia e assim, e depois, não, e depois ia ficar uma grande confusão. Mas fomos a uma floresta, entre aspas, porque vimos assim de fora, eram lindas, lindas, lindas. Só que não conseguimos lá porque havia imensas plantas com picos. Mas depois Sim. encontramos outro sítio que dava perfeitamente para tirar. Só que a questão é, nós conseguimos tirar, mas isso vai cheio de bichos! Minhocas. Por isso, não sejam malucos como nós e comprem no AliExpress. É assim que se diz? AliExpress? Sei lá, deve ser. Pronto, que é muito mais barato e não vem com bicho. Acho eu que não vem com bicho, mas é preferível. Nós agora já as temos, até porque demora muito tempo e nós queremos fazer a house tour. Mas, pessoal... Foi uma grande maluquice.
Mas eu já tirei a minha parte, já pus um spray de insetos e tudo mais. Como em Angola dizem, Xeltox, já pus isso. Xeltox. Vamos ver se eles morrem. O que é que vamos fazer? Vamos cozinhar, vamos dançar. Ok, fica connosco. Um marido que limpa o fogão. Também bem limpa. Fogo. Pessoal, não liguem a desarrumação, tá bem? Fechar aí o armário, mano. Bem, bora lá? Yes, let's go. Ok. Eu dizia o quê, amor? Em tua defesa. Rápido. Estou em casa. Estás a sobrar para quê, amor? Porque já não vais trabalhar mais hoje. Barulho. Então, you can make your life. Oh, agora é em British. Yeah. Vai, refocadinho. Yeah. Eles dizem para o povinho, nós não temos vinho. Eles querem. Amor, essas maçãs não sei se não, achas que não? Olá! Diz ser útil e descascar as maçãs, pai! Amor, sabes que eu não sei cozinhar lá muito bem? Não sabes descascar maçãs? Claro que sei, vou descascar essas maçãs. Vá, dá cá. Let me see. Dá cá, amor. Espera! Espero que esteja bom. Um arrozinho. E é isto. Léo, como é que achas que vai estar o almoço? Essa decoração está assim, imagina a comida. Está com um cheiro. Pois é, pessoal. Se fosse um dia normal e não tivéssemos a fazer, põe mesmo aqui a panela do arroz, a panela do caril. Mas pronto, agora que estamos a decorar a casa, tudo bonitinho, pus assim, nisto. Só para dar assim um tom verde. Fica sempre bem. Bom, pessoal, temos aqui já o caril no prato. E vamos comer e provar. Não vai ser o primeiro a provar. Para ver se está bom ou não. Textura está boa. Vou gostar. Está assim marquinho. Vamos ver. Está podre. Está aceitável. Estou a brincar. Está bem bom, está bem bom. Está bem? Por acaso está. Provaste com maçã? Não, por acaso não. Está bem bom, né? Está bem bom. Estou aprovada, não é? Estou aprovada? Já casaste? Como você está aprovada? Então, o meu caril está aprovado? Não, caril está. Por acaso a maçã fica fixe, fica assim docinho. Fica mais leve. Bem bom. Pessoal, já aqui estamos com a barriguinha cheia. E bem cheia, com o almoço estava mesmo. 5 estrelas, como sempre. Thank you. E agora, comprometido no vídeo anterior, vamos dançar. E vamos dançar o quê? Nossa. Primeiro, é assim, primeiro vamos abrir com uma kizomba. Vamos abrir o baile. Vamos abrir a pista. Bora, vou pôr. Pessoal, a casa é pequena, espero que vocês consigam ver bem. Vão conseguir, amor. Isto tem que... já está. Vai mais para trás. É assim, não tem espaço. É que são mais tipo aqui, não? Não, não tem puxinho. Está bem, então vou pôr. Não é já? Ei. Ei. Vou pôr. Pá, vamos abrir com uma kizomba, não é, amor?
nem conheço essa, uma coca sem direitos. Vamos. Não, isso é difícil. Não. Faz o que tu sabes. Faz o que eu sinto. Continua. Não, deixa-me ensinar. Bora. É sim. E agora o hora-hora. Vai lá. Mini espetáculo. Ok, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de pôr um like, comentar e subscrever o canal. E pessoal, deixa aí também a vossa classificação da nossa dança, já? 0 a 10. 0 a 10 vão dar tipo 2. Não. Sim, faz amor, isso. Mas o que me interessa... O que interessa é que nós tentamos. Ok. Pessoal, esperamos que tenham gostado, que se tenham divertido e até o próximo vídeo.